Aproveitar fazer um som, uma lista para 14. Tu toca lá se é. Agora tu toca mais. Improviso. Fazer improviso, uma quena, um flauto indígena. Assim foi um flauto oferecido por um amigo meu, ele é um amigo indígena, ele é de Peru. Nega Richard, meu brother lá de Peru. Esse flauto tem inscrição ali de Cusco, vocês vão poder olhar, ele é Cusco, Peru. É um flauto indígena milenar, bom, instrumento muito interessante, ameríndio. Se é maracatu que tu tocaste, tu tocar lá assim mais ou menos, assim é longe, mas quase dá por vir. As malas de tocar. Maracatu, maracatu.
mano, é a fartura de tocar Kena ao som de maracatu. Yo, mano.